Cadê os caras animados pra jogar, velho? Acho que eu vou aceitar alguém aqui. Vou aceitar o carinha pra jogar comigo. Vamos jogar com o carinha, velho. Caralho, o carinha me convidou e sem querer que todo do time, velho. Meu Deus, carinha. E eu caí com o carinha. Ué! E aí, carinha? E aí, velho, beleza? Beleza. Caralho, velho, nem fodendo que você aceitou. Vamos fazer a boa. Até da onde? Eu? Sou do interior de São Paulo, mano. Qual São José do cidade? Rio Preto. Ah, São José São do José Rio do Rio Preto, pode Preto, crer, conhece? pode crer. Conheço, pô. Já fui muito aí já. Já avisei que vai dar merda isso. Já? Já, já. Quer fazer o quê pra cá? Comer cu de curioso. Ai, caralho. Não pode, cara. Era tu não, né? Não, era eu não, não, não. não, não, não. Mas aqui tem curioso pra caramba, hein? Falar pra você. Joga muito tempo já, carinha? Não, não, não sou muito bom, não. Bora, bora, bora fazer a boa. Cuidado, hein? Ali tá perigoso, velho. Já viu, né? Rapaz, aí é brabo se for play de YouTube, hein? Pera aí, deixa eu só arrumar o mic aqui. Ué. Só desse cara que eu não tô vendo nada, hein, mano. Tá morto isso aí, mano. Tá, quero feito. O cara tá aqui em cima, mas tá morto já. Morreu. Cuidado, tem que ter mais um cara aí. Tu escutou ele? Acho que ele tá na casa do lado, né? Em cima. Vem comigo, vem comigo. Deu uma bang e nós puxando ele. Foi, foi, foi. Safadinho ele. Pega essa capa tu, já tem a capa? Pega aí. X aqui se quiser. Quanto? 6x. Me arrumou uma mira, eu tô sem mira. É claro. Humilde. Bem. Deitei ali dentro da casa já. E não ri lá. Peguei dois. Nós estamos bem, hein, ô carinha? Então, não vi nenhum boneco ainda. Gente, graças a Deus. Pegou com os três? Peguei. Peguei ele na frente. Olha o loot aqui, velho. Onde o loot caiu, mano? Cara, agora que eu vi que eu tava com a 3x, mano, tô viajando, velho. Foi mal, galera, porque hoje eu não dormi ainda, velho. Passei a noite tentando. Eu fui pro médico, fui fazer um monte de coisa, cheguei aqui, fiquei arrumando a live, velho. Não é porque eu sou Zé Lutinho e você vai falar, cara, não é tão Zé Lutinho que não vai pressionar na mira e tal, não é, mano. Ô, eu tenho mira pra tu aqui agora que eu vi, viu? Tem cara aí? Tem cara aí? Calma, calma, carinha. Tá duro. Devagar. Tem. Tá duro ele, sentiu já? Sim. Sentiu? Beleza, então calma, calma. Aguenta mais. Quando tiver mole, tu avisa que a gente ruxa, viu? Demorou, demorou. Ih, rapaz. Eu vou parar de pegar no pé do carinha, velho. Ai, ai, vai com tudo. Vai, vem cá, pega aqui, ó. Pega esse X aqui, quer? Pega aí, ó. Já tem. Contigo, hein? Guarda de 12, mano. Tu escutou mesmo? Hã? Tu escutou, mano? Carinha, tá escutando muito. Primeiro tu fala que tu sentiu o cara duro, agora o cara sumiu, porra essa. Falando pra tu que eu escutei, né? Vai achar ele aqui, ó. É, carinha. O cara tava duro em ti e sumiu. É, sumiu. Ó o cara ali na frente ali, ó. Eita porra. Calma, vem tranquilo. Não vejo. É, ali ou ali, mano, me perdi o cara. Cuidado.
Tô flanqueando pela esquerda, carinha. O cara me viu, carinha. Boa, carinha. Ok. Eu tô sem kit, velho. Eu tenho kit, eu dropo pra tu. Isso aí é ghost, tem que ver se é o drop. Ah. Opa, o carro. Cadê ele, esse pá? Cara atirando neles aqui. De life aqui atrás da pedra. Dropa tudo que eu vou pegar, dropa. Eu dropei ali, quando fui no coteado. O cara aqui, né, tá trocando tiro, tem cara atrás deles também, viu? Foi aqui, mas é fodeu pra caralho. Ah, eu tô jogando com a galera aí, vai que a gente vai cair uma hora. Peguei um. Precisa salvar, ele cai no máximo. Mano, peguei os dois. Elimina se pegar o kill, né? Hã? É nóis. Vamos ali atrás. Peguei outro aqui. Tá porra. Lá na ponta tem. Caramba, que trocação do caralho, mano. Ô, se liga, vamos pegar o carro, vamos vazar, chega aí. Beleza, carinha. Ô, carinha. Tá, não? Já vejo o cara ali na... Aí, viu? Direita ali tem. Um tava passando pra esquerda no 200, mais ou menos. Aberto, não aberto. Lá no 200. Como é que não pegou esse tiro? Bastante kit aí. Pegou uma. Olha esse tiro não pegando, velho. Que mentira, velho. Aproveita que tá na aberta. Matar esse cara agora. Cai aqui. E a cura aqui atrás, carinha. Cura aqui, carinha. Não, carinha, cura aqui. Ah, mano. Mentira, velho. Tá pronto. Vou matar esse cara agora. Beleza. Comunica comigo, carinha. Avisa onde ele tá, pô. Na casa e o outro onde? Isso, na casa e um lá na casa de trás. Na casa de trás? Lá na casa de trás, no azul. Ah, é tu que tá aí, gaiata, é? Foda, não tá no posto total aqui e fica atrapalhando, mano. Correndo os dois. Entra no carro, vai. Tomou uma, caiu, bestão. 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 Falei que ia matar? Fale. Eu falei pro chat que ia matar o cara e o pessoal começou a rir de mim, velho. Duvidaram. O outro ia passar, tá avançando pra esquerda, a casa da frente aí, viu? Cuidado. Aqui, já vi. Peguei o outro. Fala, boa, chat, duvida velho. De mim agora! O cara tava me zoando aqui, velho, ó, falando que eu não ia matar os caras, carinha. Tô vendo. Opa. Aonde? 215 na smoke lá.
Tem cara lá no smoke? Uhum, lá nós, mano. Foi, quer outra? Boa cal, boa cal. Gostei, carinha. Aqui dá pra nós pegar, ó. Dá pra pegar. Tá enxergando? Não, não, ainda não. Tomei lá de trás, cuidado, acho cuidado. Acho que tá lá em cima, lá. Tomei de longe, cuidado, hein. Uhum. Vem comigo. Relaxa que eles vão ter que sair, relaxa. Cuidado com as costas, muita atenção. Sim. Tomei, o cara já explotou nós. Que a live é gravada, hein? É verdade. Também acho. Que acho que a live é gravada digital, mano. De onde que esse cara tava atirando? Da casa do... As duas casas tem. Rouba. Não, rouba. Vejo, ah. Não vejo. Não acredito que eu perdi esse kill, velho. Eu vou recuar. Dei no eu outro. Morreu. Ah, velho, deixa. Não vale a pena, Não vale a pena, porque tem uns caras marcados ali na esquerda. Ah, tem que estar me atirando, né, seu safado. Tu é... Vai. Vem, bota a cabeça, vai. Bora, mano. Ó, tem um na casa, tem dois. Essa na pedra lá na esquerda, cuidado, hein. Ó, tem cara costa, marca a costa. Matei mais dois embaixo. Dois pra esquerda ali, ó. Matei. Não. Ó, eu tomei da esquerda. Tomou da casa, sim. Cuidado, Costa. Eu prefiro que você marque Costa, mano. Porque o cara pode ver eu matando. Tá, mas não fica numa posição que você não consiga pegar cover, tá ligado? Uhum. Igual eu aqui, eu tô no cover. Se eu cair, tu me cessa, ou se o cara avançar, e a gente tá bem. E a gente sempre vai estar junto, independente do que aconteça, tá ligado? Sim. Ah, mentira que pegou, velho. Tem dois ainda, ó. Um de lá passou pra trás da casa da esquerda. Vem avançando comigo. Vai passar o outro. Mira no outro. Passou. Tem cara costa nossa, velho. Ah, em cima do morro. Sim. Ah, eu tomei. Ah, tomei, velho. Aí lascou pra caralho, hein, mano. Porque tem cara. Tem nas costas. Aí morri, velho. Ah, mano, muito ruim nosso posicionamento, velho. Tomamos sanduba do caralho ali, velho. Ah, velho. Porra. Segunda partida do dia que eu perco o win boa, né, velho? Play boa, velho. Que raiva. Ai, velho. É muito ruim perder essas play, mano. Valeu, carinha, pela play, mano. É nóis, velho.